Olá, galera do YouTube. Master falando que tem uma ótima noite. E aí, galera, como que vocês estão? Beleza? Hoje meu cabelo não está despenteado. O negócio tá feio aqui, hein? E a Kashi? Primeira... Nossa, olha. Tá louco. Hoje eu vou usar um boné. Por que não, né? E aí, Blacks? Como vai? E aí, Caveira? E aí, minha Bez? E aí, Full Metal? E aí, Hendrick? Como vai? Uma ótima noite a todos, sejam todos muito bem-vindos à minha live. Vamos continuar hoje a experiência de só TMP. É isso aí. Deixa eu baixar o som da música aqui, que eu acho que tá alto, né? Tá tranquilo agora. Baixar uns cabelos pra fora, assim, ó. Meu Kiko, se é que nem fica, né, mano? Assim fica testudo, ó. Fica testudo, master testudo. Tranquilo. E aí, Iago Facundo? Vamos, vai, mano. Bom, vamos lá, então. Vou deixar a música acabar, né, mano? Download. Download. Não baixar um programa. Que nem eu baixei o vírus, né? E aí, Gabriel LC? Vai, mano. Art of Silence braba. Essa daqui é a Hitmitsu Two Places Blacks. A Art of Silence é outra, mano. E Edelweiss. Como é que fala esse nome, mano? VIP, sub do canal aí. Edelweiss. Vamos, vai, mano. E aí, Kael, beleza? E aí, Miguel, como é que vai, mano? Feliz aniversário pro Miguel, mano. Feliz aniversário, cara. Desculpa por não ter visto no dia que você me mandou. Mas feliz aniversário aqui. Tamo junto, meu querido. Então, vamos continuar sem mais enrolas. Deixa eu começar a gravar aqui. Tranquilão. Ih, rapaz, descarregou o controle. Ih, rapaz. Aí não, hein? Descarregar, coloca no cabo USB. Não tem problema, não. Vamos lá. É, desligou sozinho? Acho que é porque eu fiquei sem mexer nele. Bom, vamos pegar aqui essas balas, tranquilo. E aí, Ângelos, como vai? E aí, Gabriel Gamer, Vitor, melhor por um real, tamo junto, hein? Todos sejam muito bem-vindos, galera, compartilha a live, deixa aquele like. Não se esqueça, beleza? Então vamos lá, livezinha até meia-noite. Quem sabe eu até passe da meia-noite. Enganei. Ah, você se enganou, no caso, né? Ué, falta de escrúpulos, né? Bom, vamos embora, né? Dá um tiro no olho da estátua pra deixar ela cega. Pronto, chorou. Se eu sou, a estátua chora o quê? Estátua chora pedra, né, mano? Pedra preciosa. É por isso. A pessoa vai fazer vídeo falando sobre a dificuldade adaptativa de Resident Evil 4? Cara, já, só que é difícil saber como funciona, né, véi? E Rafael Lefarm, melhor por R$2. E aí, irmão, obrigado por ser quem tu é. Ah, tamo junto, mano. Muito obrigado aí, mano, pelo superchat. Que... Valeu, mano. Tamo junto. Bom, aqui eu acho que eu vou... No avistadores eu vou sair correndo, né? Pra não gastar bala. Porque eu acho difícil eles droparem bala do TMP. Então vamos tentar sair correndo, né, cara? Pra economizar aquele... Mó peixão, né, mano? No inventário. Mó peixezão. Deixa eu encostar aqui na cadeira. Ficar tranquilão. Se bem que agora o boné não vai deixar eu ficar tranquilo. Tá de boa. Dificuldade adaptativa? Eu sei de quatro tudo. Quase tudo. Ah, então você pode me ajudar nesse vídeo, Caveira. Quer me ajudar nesse vídeo? Então faz um roteirinho lá, mano. Se quiser fazer. Se você souber mesmo. Aí você manda essa informação lá pra mim. Aí pode rolar um vídeo. Deixa eu ver aqui.
Tá, não vai valer a pena matar os conquistadores, né? Obviamente. Toma. Chama! Socorre. Me socorre, alguém me socorre. Brincadeira. Rapaz, eu vou lascar. Nossa. Apareceu o botão de chutar ainda. Toma. Sai! Bora, pega! Mano. Vou ter que usar um ovinho branco aqui só pra ficar com a vida no máximo. Senão a gente não tá lascado aqui. E yeah! Como vai? Como vai, novista? Beleza, novista? Os decks estão com depressor porque o máximo não tá vendo as mensagens direito. Com depressor? Como assim, Gabriel? Se você tem tempo de mexer no seu PC, passa lá no canal do Tuan e manda um oi, claro, só se puder. Rapaz, eu vou mandar um oi pra esse cara aí, pode deixar, mano. É porque eu esqueço, velho. Mas pede pra ele falar comigo, cara. Sei lá, se quiser passar o meu contato pra ele, eu acho mais fácil ele vir falar comigo. E é Thiago, como vai? Epa, rapaz, agora aqui não posso olhar nem pro lado, velho. Só vamos correr, velho. Vou nem pegar nada. Nem a erva amarela precisa, não. É, porque se ele quer falar comigo é mais fácil. Sei lá, se quer que eu fale com ele, é mais fácil ele me chamar, cara. Do que eu ir lá, achar ele ainda. Ah, por que você quer que eu fale com ele, mano? Porque ele é fã do canal? Tamo junto. Conseguimos passar de primeira de boa correndo. Tranquilo. Vou bem, meu nobre. E você? Ah, tranquilão, cara. Mais uma noite aí. Fazendo uma livezinha pra vocês. Só bora. Galera, compartilha a live aí. Porque... que esquisito. Sexta-noite. Sexta-noite a galera devia estar mais em peso, eu acho. Mas tá bom. Quer poder deixar geral fugir? Ei, ei. Cadê a bazuca? Sei lá, mano. Ali estou. Vou embora todo mundo, vai. Vamos lá. Quero ver ninguém ficando aqui. Ó, o filho da manhã ficar porque foi burro, mano. Ó, quer ver, ó? Aí, ó. Falei pra você. Burrão. E Top Music? Galera, quem tiver Amazon Prime, é só vincular a conta com a Twitch que você pode dar um sub de graça, virar um sub meu aqui na Twitch. De graça, cara. Que a Amazon Prime, né? Se você tiver, vincule com essa conta da Twitch. Pô, dá aquela consagrada. Pera, eu voltei, mano. Parabéns pra mim. Beleza, Luiz Fernando? Como vai? E eu nunca nem vi. Eu tenho Amazon Prime, mas não tenho conta na Twitch. Então, cara, só vincular com a sua conta na Twitch e virar um sub, pô. Você vai estar me ajudando aí. Hein, Mate R. Valeu, Sam, por Sinkin. Vou te dar um mod, cara. Dá um mod pra você aí. Tamo junto. Adicionar moderador. Valeu, cara. Que isso? Eu precisava doar, não. Bom. Olá. Que vai, meu querido? Tranquilo? Eu não quero só Spinal, não. Pode ficar tranquilo. Mata esse cara pra ganhar Spinal. Eu lá quero isso. E aí, mercador? Como vai? Você tem upgrade pra nós aí? Vamos ver. Só pega. Ei, Andrew, que me deu por 3 reais, mano. Tamo junto, meu querido. Valeu! Tranquilão.
Quantas vezes você já zerou o R4? Muito obrigado por 5 bits aí, quantas Nicolai. Quantas vezes você zerou o R4? Cara, quantas vezes zerei? Isso é uma pergunta que não tem como responder, né, mano? E Akira, muito obrigado por R$2 também, cara. Tamo junto, meu querido. Opa, a bala TMP deu stonks aqui, hein? Valeu, Kevin, por R$1. Tamo junto, mano. Bora. Opa! Valeu, Rafael Laffer. Laffer. Por R$2. Desejo sucesso a você. Muito obrigado, cara. Esse ganado não deseja sucesso a mim, não. Ai! Esse ganado aqui tá me desejando um insucesso. Deixa os caras virem. Ah, não, velho. Ué, só porque eu não queria deu crítico. Tá bom, né? Caramba, viu? O animal desapareceu, velho. E cara? O arqueirinho. Arqueiro de Araque. Tá, depois eu mato ele. Desejo sucesso para você. A campanha de granados foge, eles vão para algum lugar específico ou apenas sumem mesmo? Rapaz, Bruno, acredita que eu não sei? Acho que eu nunca vi, tentei ver isso. Tem que tentar agora, hein? E lá vem esse filho da mãe aqui. Tu conhece o DM? Conheço, pô, meu amigo. Toma. Oi, Master, você vai fazer... Você vai fazer vídeo? Vou, mano. Já tô fazendo já, tem produção. Cada live que eu faço, eu já gravo um pouco de voz. Valeu, HFS, por R$2. Tamo junto, mano. Muito obrigado aí. Você que joga tanto tempo R4. Eu me decepcionei com R3 Remake, você? E Nicolai, eu não cheguei a me decepcionar. Me decepcionei também, cara, mas... Mas eu não sou fã do longa... Eu tinha jogado pouco tempo o clássico. Então eu não decepcionei tanto, não. Mas realmente, cara... Pô, faltou muita coisa, cara. Eu que joguei o clássico recentemente... Já não gostei tanto das coisas que faltaram. Mas o jogo é muito bom, cara. Eu curti... Eu vou ser sincero... Oh, deu stonks. Eu vou ser sincero. O GTA's Remake... Eu achei... Ele é mais divertido do que o... Na minha opinião, do que o Resident Evil 2 Remake, mano. Eu achei mais divertido, assim. Mais legal de jogar. Mas, porém, ele é curto, cara. É um jogo capado. Esse é o problema. Eu sempre pensei que aqueles ganados do ritual fugiam pra ir. Pra ir. Daí o ganado vermelho... Caraca, Angelus. Legal, cara. É mesmo, cara. Parece mesmo, né? Mas se matar eles, dá a mesma coisa. Ei, Lucas Oronha, me dá por R$2, mano. Vocês vão ter vontade de conhecer o Japão e a Capcom? Cara, tenho sim, mano. Não tanto vontade de conhecer o Japão, mas, pô, se um dia eu tivesse a oportunidade de ir pro Japão, eu iria, com certeza. Bom, esse filho da mãe tá ali. O que eu faço agora, hein? Como é que eu vou matá-lo? Eu tenho que derrubá-lo, véi. Calma aí. Calma. Não, não vai dar certo isso. Acho que isso vai dar certo, peraí. Novo Submaster. Valeu, mano. Virou um Submaster. Não! Beleza. Recarreguei a TMP, mano. Que merda. Vai lá rápido, Leo. Rápido, rápido, rápido. O problema é que já spawnou o cara, velho. Quando ele chega perto assim, o cara ali já spawnou, mano. Pera, pera, pera. Boa. Ok. Vamos ficar dando tiro na cabeça e chute. Tem que ir com a Akashi. Ah, pensou um dia? Ué, quem sabe, né, mano?
Eu sei que joga tanto tempo R4, pode confirmar que eu tenho miopia e Parkinson? Paz, miopia eu não sei, mas Parkinson parece que tem. E é Murim. E é o Mosco. Fica esperto aqui. E Priscila, salve. Você conhece o canal da Casa da Raposa? Conheço não, mano. Mata, manda só o dedo do meio. Por que você é que eu mostro o dedo do meio, Reina? Chama. Vai demorar matar ele, hein? Nossa, eu tô vacilando, cara. Tem que ir no suplex? Que merda é essa? Suplex é muito melhor. Aí, ó. Nossa, tô vacilando demais, velho. Chave flutuante. Quer ver que o menor tá aqui, ó? Ó. Ah, pior que não tô... Não. Acho que ele aparece só quando o ganador abre a porta. Quase 1K na live, galera. Deixa o like aí, se inscreva no canal. Mano, vamos ajudar o canal a chegar com todos os 1000 inscritos aí. Valeu, Rafa... Rafoneus. Muito obrigado por 5 reais, cara. Fala, Master. Tudo tranquilo? Manda meu amigo... Manda o meu amigo Júlio fazer um save. 100% hit rate. E aí, Júlio, amigo do Rafoneus. Faz um save aí, 100% hit rate, mano. O cara doou 5, agora tem que fazer, cara. Desafio aí. Tem que fazer agora, hein. Rapaz, agora tá dropando, hein. Pera aí, deixa eu ver quantas eu tô. É, mais ou menos. Vamos com... Quase um pack. Tem bastante erva também. Eu vou ter que ir lá no mercador e vender as balas também. Que não iremos precisar. Ah, errei a porta. Errei de porta. Nem fiz o bagulho. Você conhece o canal Donia Gamer? Não, mano. Achei que era uma trollagem. E a Miguelito? Era Rafael, me deu por mais de 2 reais, cara. Mais uma coisa. Laifara é Rafael ao contrário. Olha só, rapaz. Rafael. Rafael Laifar. E Pen? Olha que coisa legal. Faca pode objetos, né? Mano, por que o cara nunca acerta, velho? Bom. Aqui eu vou correr, cara. Vou matar ninguém, não. Ah, louco, que? Mate aí os caras da Rocket Launch. Que mate a galera. Que isso, Akashi? Sim, Kim. Se quiser me visitar no Japão, será muito bem-vindo, meu nobre. Valeu, mano. Um dia, quem sabe, hein, mano. Ah, já tem uma estadia no Japão. Ah, não ainda, né? O Akashi não tá lá ainda, mas um dia ele vai estar, né? E Arthur Barata, muito obrigado. Muito obrigado por 1 real, ó. Arthur Barata. Criativo. Não abre, não abre, não abre, não abre. Não! Isso foi perigoso. É Rafael Silva, hoje tá cheio de Rafael na live. Caramba! É uma partida de xadrez. Ganha um cara que lê mente ou um cara que vê o futuro? Manda salve pro Renan Virgulino. Muito obrigado aí, Rafael. Salve pro Renan Virgulino. Rapaz, deu um bug mental agora. É Rafoneus. Valeu, Master, seu lindão. Se pronuncia Rafonel. É Rafonel, beleza. Ó que merda, ó. O cara matou os ganados aqui, agora vê os arqueiros. Sai! Ganha o mais inteligente. Olha, ganha quem vê o futuro. Como é que é? Ganha quem... Ah! Não! Nossa, mano, se eles me combar, já era, velho. Eles podem me combar. Dois arqueiros, mas tá ao mesmo tempo. Eu não tenho como fazer nada, velho. Ganha quem vê o futuro ou quem lê mentes?
É, né? Cara, ó. Quem vê o futuro vai saber a jogada futura do cara. Só que aí o cara vai ler a mente. O cara vai ler a mente do cara que vai fazer a jogada futura. E aí vai dar um bug mental. Ó, vamos fazer assim. Eu sou o cara que leio mente. O cara que tá jogando contra mim, ele vai saber o movimento que eu vou fazer. Mas porém, eu vou estar lendo a mente dele. E eu também vou estar vendo o futuro. Eu vou estar vendo o meu futuro. Aí vai bugar tudo. Mas você consegue se manter só com o YouTube? Sim, mano. Consigo, Lucas. Inclusive, eu tô com uns projetos novos aí, mano. Pra tentar alavancar até mais. Porque eu sozinho não consigo fazer... Tipo, manter tanto vídeo, tá ligado? Eu queria postar no mínimo uns 3 vídeos por semana. Mas eu vou ver o que eu vou fazer aí, mano. Vou ver o que eu vou fazer. Fazer uns testes aí. Se foi metaforado. Master consegue se manter só com o YouTube? Valeu, Thiago, joga. Mudou pra por R$2. Salve, manda salve pro meu primo. Turbano Tomás. Salve aí pro Turbano Tomás. Falei que nem japonês, né? Que falou o sobrenome antes. Parece que não esperava. E Arthur 007135. Salve, meu querido. E aquele evento do Discord, como vai rolar? Então, daquele jeito, anjos. O pessoal manda lá as sugestões. Uma sugestão por pessoa, né? Pra não ficar bagunçado. E aí, salve para meu primo Tomás Turbano. Aí eu vou selecionar as 10 melhores e depois eu vou colocar como votação, anjos. Aquele jeito lá que eu falei. Quem quiser, galera, aí tá no Discord, tá rolando um evento que é o seguinte. Lá tem uma aba que é sugestões de temas pra vídeos. Se você quiser sugerir um tema pra mim, você vai lá e sugere o seu tema. E eu vou escolher os 10 melhores temas. E aí depois eu vou iniciar uma votação. E aí eu vou ter que fazer um vídeo com o tema que as pessoas mais votarem. Sabe, massa, saudade da série Lugar Secreto. Ah, rapaz, então tu vai gostar do vídeo então que vai vir segunda-feira, Ghost. Vai ser segunda-feira ou vai ser domingo? Mas acho que eu vou deixar pra segunda-feira. É tipo, é quase Lugares Secretos. Eu tô fazendo hoje. Onde você mora? Moro em Mauá, mano, São Paulo. É bem estilo Lugares Secretos mesmo. Para nisso, ali tem bala TMP, né, mano? Eu tenho que pegar a bala TMP desses lobos. Aqui, ó. Não tem como não pegar, tem que pegar. É aqui, não é? É, meu querido. Yes! Sai! É incrível, cara. É só você não mirar pros lobos que eles não... Eles não te atacam, velho. Joga um dia Among Us. Cara, o Sub-Zero falou que ia juntar a galera pra jogar Among Us. Vai ser, no caso, eu, o Caveira, o Kaique. Nossa, vai ser da hora, hein? Tem várias carinhas aí. O Marlon Chaves. Vamos tentar juntar a galera, mano. Vai ser legal, hein? Eu peguei todos? Nossa, eu sou tão automático que eu peguei o bagulho e nem lembro. O Caveira, no caso, o Caveira Games, né? Deixa eu ver. Vou salvar, vai. Vou salvar aqui embaixo. Mnash também. Agora o Gigaton, não sei, né? Mnash pode ser... A gente pode chamar ele, verdade, cara. Como é que ele aceita? E Matheus, como vai? Por que você tá sede, Pen? Vamos ver se o mercador tem upgrade de novo. Got some red. What are you buying? Não. Come back anytime.
Mostra, de quem você acha que é este quarto? Este quarto aqui? É mesmo, né? Nunca parei de pensar. Primeiramente, parece o quarto de uma mulher, né? Vamos ver o que tá listado aqui. É, falando... É, tá falando da Ida. Não sei, cara. Quem pode ser? Ó, é quarto de mulher sim, ó. Várias mulheres, tá vendo? Mas se bem que tem um homem ali, né? As coisas Master, da vida. Você tem alguma fobia? Eu tenho talassofobia. Tenho não, cara. Eu não tenho fobia nenhuma não. Creio eu. Não que eu saiba. Eu tenho fobia de gente que não dá like no vídeo. Então deixa o like aí, se inscreva no canal. Quarto do Salazar. Não, o Salazar não tem a morar aqui. Bom, ele mora no castelo todo, né? Mas eu acho que ele moraria num lugar mais alto, na torre mais alta. E tá esperando ser salvo pelo Shrek. Fala nisso, deixa eu voltar no mercador pra vender besteiras. Ai, ai, ai. É verdade essa merda. Eu vacilei. Se você dá um retry nesse mapa, os dog aparecem de volta. Vai, dog! Vai, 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 vai! Obrigado. What are you selling? Thank you. E deu umas 200. Is that... Thank you. Tem muita grana. É, upar uma arma só, velho. Não vai ter problema com grana, né, velho? Só vai ter problema com espaço de inventário. Deixa eu vender aqui as granadas. Tranquilo. E dog, sai da frente, dog. Não, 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 não. Inventa não. É preciso fazer um desafio envolvendo os medalhões azuis? Qual desafio poderia ser possível envolvendo os medalhões azuis? Qual desafio seria esse? Deixa eu tirar esse boné aqui. Atrapalhando aqui. Eu não consigo encostar a cabeça pra trás. Olha um desafio só com AWM.50. AWM.50. Falou inglês pra mim. Falou inglês, meu querido. Falou inglês. Já ceguei. Perde muito? Um pouco. Qual jogo de novembro você mais está esperando? Qual jogo de novembro você mais está esperando? Desculpe, gosto de fazer perguntas. Cara, não, relaxa, pô. Muito obrigado pelos 5 bits. Cara, tá ligado que eu não sei nenhum jogo que vai sair em novembro? Então, acho que não tô esperando nenhum. Que jogo vai sair em novembro? Eu não sei não, mano. Eu sei que vai sair brevemente Cyberpunk, né? Agora, não sei se é novembro agora. Valeu, Sam! R$5. Aquele quarto deve ser de uma esposa dos antigos castelões, Master. Lá no seu vídeo dos quadros tem imagens de algum antigos castelões. E mulheres também, né? Ô, valeu, Sam, por R$5. Dudovaldo, melhor por R$2 também. Cara, ainda sabia que os lobos invadiam o quarto. De uma esposa dos antigos castelões, Master. Lá no seu vídeo dos quadros tem imagens de antigos castelões e mulheres TBM, né? Carai, nem sabia que os lobos invadiam o quarto. KKK. É, então, cara, pode ser que sim, mano. É que aqueles quadros lá, eles são quadros antigos. Na série dos quadros, se você revelar, você vai ver que existe aquele quadro na realidade. É um quadro de Michelangelo, acho, sei lá. Uma coisa assim. A filha da mãe. Assim mesmo. Ai, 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 ai. Ah, mano, eu queria chutar o cara, velho.
Ai! Ah! Fá! Mano, como o cara me acertou, véi? Nossa, isso foi muito perto. essa foi perto o suficiente. Será que dá? Peraí. Não! Ah! Vamos lá. O desafio aqui é o seguinte. É abrir o cadeado na faca. Abrir o cadeado na faca, mano. Se eu abrir na TMP, seria tranquilo. Mas eu quero abrir na faca. Ah, sabia que dá no pé também. Mano, esses ganados é complicado, hein? Ai, ai, viu, mano? Ah, não tem como não morrer. Você vai perder a cabeça. Mas eu vou tentar fazer o glitch do Bitori, só matar ele na faca e ele me acertou e do nada fui jogado pro fogo e ficou bugado lá. Muito bom. Sério? Rapaz, isso aqui vai ser meio complicado, hein? O cara deu... Dropou uma granada. Cadê que isso acontece na série só granadas? Não acontece isso, né? Mas dropou também só porque eu tenho, né? Porque eu não tenho, né, velho? Isso é complicado também. O jogo, como o jogo vai saber que isso aqui é granada? Ah, veio outro. Muito obrigado por vir. Vem cá. É o seguinte, meu querido. Sai daí. Ai. Ah! Vai se lascar, filha da mãe. Sai daqui. Cara, na faca não dá, velho. Vamos ver quantas balas é. Ah, vale mais a pena. Na faca o bagulho é complicado. Shit! Na sua opinião, qual vai ser a parte mais difícil do desafio? Cara, eu não faço ideia, na real. Porque com a TMP não é difícil fazer nada, mas o problema é se acabar balas. Eu acho que 5 facadas bem dadas ali... Ai! Mano, ia dar certo! Ah, velho. Ia dar certo, mas não sei porquê. Não chutou o cara, velho. Ei, Agodes, como vai? Aí, ó, pronto. Pera. Não! O cara veio correndo, velho. Aí não dá, não, velho. The Dark Wolf. Salve, The Dark Wolf. Quero que você faça uma coisa inédita. Instala um mod Call of Duty e mata todo mundo. Ah, mas aí como vai ser mod? Aí fica zoado fazer um desafio com mod. Pra fazer série de experiência, seria zoado.
Tá, uma facada foi. Olha, ele vai querer correr atrás de mim. Ai, caraca. Cara chato, hein? Levei. Tá, vamos usar aqui uma erva. Ah, se bem que tem... Ah, tem esse... Esse lado aqui é mais fácil, né? Esse lado aqui parece ser bem mais fácil, não parece, Master? Caramba, Master, por que você não pensa nisso? Tem como mudar pra 30 FPS no Play 3? Cara, no Play 3 eu acho que é 30 FPS, Yuri. Eu acho que não é 60, não. Eu acho que o de Play 3 é 60 FPS, é 30 FPS, se não me engano. E maravilha do gamer! Ai, rapaz. Mete bala nesse cabo aí, é que eu quero economizar bala, marvado. Aí eu tô, o desafio meu tá sendo ter que quebrar o cadeado na faca. Que faca pode... Que pode usar faca em objetos. Agora tem que meter bala nesse cabo aqui. Ah, vai. Toma. Nossa, era bem mais fácil desse lado, né, cara? Não pensei nisso. Um parabéns pra mim. Pode mandar um parabéns aí no chat. Bora sim, bora. Oxi, já era, vambora. Já pagou pra Capcom a licença após transmitir a marca do Resident Evil 4? Paguei não, mano. Já comprei o jogo, né? O que mais eles querem? Duas palavras pra você. Parabéns, né, mano? Tentando lá ir no lugar onde tem dois ganados com a bola de ferro e do outro lado tem um ganadinho só querendo me agarrar lá por fora. Mas deu um resub, mas não apareceu. Valeu, Leaf God. Muito obrigado, cara. Oh, que merda que não apareceu a notificação, mano. Tomara que drop bala aqui, hein? Galera, pra quem não sabe, se você matar, derrubar os caras aqui da escada, eles não nascem plaga, tá? Não nasce plaga, mano, se morrer aqui da escada. Qual o desafio de... Eu quero fazer uma outra lista. 10 coisas que talvez você não sabia sobre o Resident Evil 4. Esse daqui vai ser uma delas. Pode ser uma delas essa aqui, hein? Master abandonou o chat do YouTube. Como assim, mano? E aí, Diego Vicente, como vai? Só bem, meu querido. Ai, ai. Vai virar vídeo? Vai virar vídeo, mano. Faz experiência só rifles. Pretendo, cara. Eu sempre venho pra cá achando que é o mapa da Ada, que tem um... Que tem um tesouro aqui, mano. Confunde, fica na memória. Só joguei R4 uma vez na vida, mas eu peidei pro primeiro ganado do jogo. Ah, se foi meado da Matilda. Esse eu pretendo, cara. Esse eu pretendo já fazer. Ué, tem um Kiko no mapa da Ada? Tesouro, cara. Ah, tá. Entendi. Entendi agora. Mano, hoje... Deu mais uma pesquisada no vírus, não protegeu mais nada. Não tem, ô Yuri. Phobos é foda, mano. Phobos... Não adianta. Só se os caras liberar a chave um dia, mano. Ou só se criarem um jeito de descompactar exatamente esse vírus, né? Futuramente. De qualquer forma, eu vou guardar os meus arquivos. Valeu, Juninho! Já jogou Half-Life? Nunca joguei, não, mano. Já joguei Counter-Strike normal, né? Half-Life é Counter-Strike, né? Basicamente. E, cara, você pode dropar aí umas balas pra nós? Umas balas aí de TMP, tranquilão.
CS é mod de Half-Life. Não, eu ouvi falar que é mais ou menos isso daí. Ah, mano, eu fiquei matando esses ganados e não vão dropar nada, velho. Só pra fazer eu perder tempo. Olha aí, ó. CS foi mais sucesso que a Half-Life. Pois é, mano. Tudo que existe agora, né? CSGO. Quer saber se foi muito caro o seu setup? Eu estava pensando a respeito. Cara, mais ou menos. Salve, faz um desafio sua granadas com a Aida. Pretende fazer o desafio Ryotgun? Só Ryotgun? Acho que não por enquanto. Eu tenho outros na frente. Pera aí, mano, nem consegui ver direito. Quando vai sair a origem do Saddler? Não sei, cara, brevemente. Desafio só Striker. Não tem nada, opa. Ei, ei. Qual a parte que você mais teve que... Ah, buguei. Qual a parte que você mais teve dificuldade no R4? Acho que a guerra é a parte mais difícil, né, mano? Não, eu uso a Ryotgun. Só que eu só uso a Ryotgun enquanto eu vou... Enquanto eu pego a Striker. Quando não pego a Striker. E é Luffy, melhor de R$5, tamo junto, meu querido. Salve, salve. R4, melhor jogo. Só por pegar no meu PS4 e jogar de novo. Só por pegar no meu PS4 e jogar de novo. R4, sucesso aí. Valeu, mano, muito obrigado. Vamos embora, né? Apareceu um carinha aqui, ou do outro lado. Nem lembro que lado é. Obrigado. Obrigado por entrar na frente da Ashley. Faz a Rocket Launcher, a Infinita... Só a Rocket Launcher Infinita vai ser muito fácil, mas agora... Será que é possível zerar Rocket Launcher comprando do Mercador? Salve, R4, melhor jogo só por pegar meu... Essa é uma boa, hein? E jogar de novo, R4, sucesso, ai. Essa é uma boa, que eu vou ter que conseguir dinheiro pra sempre ficar comprando Rocket Launcher. Toda vez que eu precisar. Caramba, que saco! O cara meteu o cabeção lá na Ashley, velho. Tá difícil acertar o pé do irmão, né? Master, você está ansioso ou com medo pelo R4 Remake? E aí, Nikolai? Cara, eu não tô nenhum dos dois. Eu tô tranquilo. É, eu não tô ansioso não, pra falar real. Mas, quando sair, aí eu vou ficar no hype, né, mano? Quando for sair. Mas eu tô confiante, eu acho que vai ser um bom jogo. De qualquer forma, eu vou me dar bem. Tipo assim, imagina, o R4 vai entrar em ascensão. Vai entrar em alta de novo. E a pessoa vai conhecer meu canal, pô. Aff, velho. Mano, os caras ficam indo pra frente da Ashley, velho. Caramba, para com isso. Crítico. Nossa, valeu a pena. Vai cortar metade do jogo. Eu não acho que vai, mano. Porque o R3 Remake, eles quiseram fazer em um ano, velho. Quiseram fazer em um ano correndo. Agora o R4 Remake, parece que eles querem fazer com mais tempo, com mais cuidado. Entendeu? Agora esse carinha aqui, vai ter que matar ele, não tem outro jeito. Ô filha da mãe, sai do meio. Ah, mano, eu vou ter que carregar, velho. Não queria, velho. Olha a merda. Me carrega logo, vai. Tá de brincadeira, rapaz?
Ai, tá vindo a Ashley. Oxê. Vai rolar o desafio só golpe, chute, suplex, voadoras? Não tem como, né, mano? Só se for com trainer, né? E só vai funcionar enganado de qualquer forma. Você lembra do desafio mais difícil que você fez? No hit. Levou o dano reset. Eu já zerei esse desafio. Faz uns anos já. Eu tinha que zerar o jogo inteiro em uma live só. Sem levar dano. Se levasse dano, tinha que resetar o game. Esse foi o desafio mais difícil que eu já fiz. Caramba. E Derly, Code Verônica é bom. É bom pra caralho. Pra você, qual o pior jogo de Resident Evil? Tirando Umbrella. Ah! Boa. Cara, eu não sei, cara, não sei dizer o pior. Muito obrigado aí pelos bits, mano. Porque eu não zerei todos, né, mano? Eu nunca zerei o R6. O R5 eu nunca terminei também. Mas eu já vi o final do R5. Vou cortar o Regenerate, Novistadores, Verdugo. Onde é essa correia? Você tá... Tá jogando praga, velho. Pensa assim, cara, o R3 Remake, ele foi um jogo que eles quiseram fazer em um ano. Um ano, cara. O R2 Remake foi lançado no ano anterior. Valeu, Bruno, me dá por R$2, cara. Se houver, faz um vídeo sobre glitch da campanha da Ada. Beleza, Bruno, muito obrigado aí pelos R$2, mano. Cara, o R4 Remake, eles estão falando que eles decidiram fazer desde 2018. O bagulho tá vindo devagar, os caras querem fazer de boa. Entendeu? Operative Raccoon City não é ruim. Aí é contigo. O R4 demorou 3 anos. Cara, nem lembro quantos anos foi, mas demorou. Primeiro porque o jogo foi refeito várias vezes, né? A capa que é uma bagunça, infelizmente. Qual o seu inimigo favorito do Resident Evil 4? Acho que é o Verdugo também, mano. O design é mais da hora do Verdugo mesmo. É Rafael... Rafael Leifar. Leifar, quer dizer. Você vai terminar essa experiência com sucesso absoluto. Valeu, mano. Manda um salve pra Teutônia. Fica no Rio Grande do Sul. Salve pra Teutônia, mano. E Arioma, como vai, mano? Beleza, cara. Você vai terminar esta experiência com sucesso absoluto. Manda salve para Teutonia, fica no Rio Grande do Sul. Salve aí, mano, pra sua cidade. Velho do Master por R$2, cara. Valeu, Francisco, R$10. Que isso, meu querido? Valeu mesmo. Oi, Master, boa noite. Vai zerar hoje? Vai zerar hoje? Quais são as regras do desafio? Cara, esse desafio aqui, as regras dele é... Só pode matar inimigos com TMP. E só pode usar faca em objetos. Não pode usar faca em inimigos, entendeu? É experiência que nem a experiência da granada, aquelas lá. De boinhas aí? De boinhas aí, mano. E você? Mas você nem mandou salve. É, Mister, como vai, mano? Oi, eu mandei agora. Boa noite, vai zerar hoje. É, quais são as regras desse desafio? É, a regra é essa daí, mano. O maior superchat que eu ganhei, Yuri, foi de R$100, mano. Eu acho que foi... Eu nem lembro se eu já ganhei de 100, tipo, mas eu já ganhei... Mas o cara, o mesmo cara já doou mais de R$200 no mesmo dia. Mas foi picotado, assim. Tem como fazer a extra de matar um ganado nessa parte do jogo? Matar um ganado? Tem.
Agora, essas armaduras aqui, ela tem que matar com a porta, né? Se fosse possível, né? Deve ser possível. Porque imagina a demora. Eu acho que já fizeram isso, na real. Acho que já vi um vídeo que fizeram isso. Descobri esses dias dá pra combinar as joias no jogo da coroa. É, eu tive um amigo também que demorou pra descobrir, mano. Achei engraçado. Eu sempre sabia, eu sempre soube. Posso botar o Ulta no grupo do Whats? Faz. Ele não é um apoiador, né? Fala pra ele virar um membro, pô. Senão a galera vai... Senão não é justo, né, cara, com os outros. E aí, Jorginho, 18, como vai, meu querido? Salve aí. Vamos lá. Fiquei até emocionado agora. Deixa eu ver aqui. Rapaz, a minha Twitch aqui tá. Resub Master. Valeu, Matheus. Virou um resub com 5 meses. Opa, boa noite. Tudo bem, meu querido? Atrasei 2 a 3 dias. Mas tá aí, 5 meses já, tá. Muito obrigado aí, mano. Tamo junto, Matheus. Que isso, cara. Muito obrigado aí. Leon. Mr. P137, bem-vindo. Dragões de Pedra. Valeu, Madara TV. Será que PC de 4GB RAM sem placa roda o RIM 4HD? Depende do processador, cara. Mas eu acho que é de bem difícil, que esse jogo aqui é chato, viu? O jogo não é bem otimizado, não. Então, eu acho que vai rodar, não vai rodar, não, hein? Não respondeu a pergunta. Pera aí, qual pergunta você fez? Opa. Vem, meu querido. Qual pergunta você fez, Matheus, que eu não vi? Sabe o criador do design das armas do R4? É o mesmo do Devil May Cry? Ô, da hora, hein, mano? É. Sabia não, Akash. Porte mal feito. É, mano, o porte... Tipo assim, é tipo emulado, sabe? Porque o jogo não... Pelo gráfico do jogo, ele era pra ele ser muito leve, mas ele não é leve. Valeu, sim. Que é isso, sim, mano? Fica tranquilo, mano. Bem-vindo de volta. Eu não sou Punisher, quem sabe, mano. Ai, me atrapalha? Ah, oh, me atrapalhou, tá vendo? Pode dropar a bala aí pra nós? E tu? Vai ficar parado aí até quando? Mano, tu não faz speedrun? Não faço não, mano. Speedrun é algo que demanda tempo, cara. E eu não faço muito tempo de live. Eu foco... Eu tenho que fazer vídeo, mano. Aí... Speedrun não dá, mano. Pra mim. Ah! Para que... quero dar um suplex nesse filho da mãe. Vou botar um emoji de Not Stonks na Twitch. Rapaz, tem que botar esse emoji aí, hein? Esses caras tão... Nossa, mano. Ficando com muita raiva. Valeu, Nikolai. Mais 5. Valeu, Brian. Por um real. As pessoas que gostam ou odeiam a Ashley. Cara, eu não... Eu gosto da Ashley. Não odeio ela, não. Eu nunca odiei.
Mas a galera odeia, né? Eu não, pra mim é tranquilo. Agora, só tem vez que ela faz umas burrices, né? Aí você fica bravo, né, mano? Mas fora isso... E é um Adel Juni, que me ajudou R$2. Jogo R4, liso no Redmi Note 8, acredita? Sério, cara? É emulador de quê? De Play 2? Rapaz, aí sim. Ah, mano, eu vou matar ninguém não, velho. Os caras não dropam nada, velho. Muito obrigado aí, Igreja Renovo Pentecostal, Deus é fiel, por R$1. Valeu. O dinheiro que sobrou do dízimo. É zoeira, zoeira, zoeira. A parte da bola de ferro, todo mundo odeia ela. Rapaz, ali ela é difícil. Tá só TMP? Só TMP, mano. Meu irmão já voltou o PC. Só que eu quero instalar um Resident Evil 4. Aí não, hein. Valeu, El Félix! R$15, mano! Que isso? Muito obrigado, meu querido, pela consagração. Tamo junto aí, mano. Tá quase na hora do Ângelo ir dormir. Aí, rapaz, o Ângelo já vai dormir, rapaz. Valeu, El, tamo junto, cara. Melhor canal. Que nada, pô. Tamo aí querendo ser um dos melhores, né? O melhor não sei. Aí, na medida do possível, a gente vai indo. É bom ter fãs? Cara, é bom, né? Mas uma coisa, cara. Uma coisa que... Eu não tenho ambição, nunca tive, de ser famoso. E eu nem me acho famoso, na real. Eu não me acho famoso. Eu já tenho pessoas que me seguem, mas... É porque tem gente que tem essa questão, né? Tem gente que quer ser famoso, não sei o quê. Cara, pra mim isso é... idiotice, tá ligado? Sem zoeira. Eu nunca tive ambição de ser... qualquer coisa. De ser... me achar alguém, tá ligado? Eu sou eu. Tranquilão. Tô aqui. Faço meus vídeos. Vocês gostam dos vídeos, das lives? Tranquilo. Valeu, Caetano. Tamo junto, mano. Não, mas é de verdade mesmo. Mano, sua voz é mão relaxante. Valeu, cara. Tamo junto. Cadê a música Art of Silence? Tá no HD, mano. Mas aqui nas lives eu não posso usar agora porque eu tô gravando, né? Pra vídeo. Tem cara que quando cresce fica desumilde. Não é o seu caso. É, mano, tem... dependendo da pessoa, né? Mas... não, cara, eu não vou virar outra pessoa, tá ligado? Mas tem a questão que às vezes você se torna mais inacessível, né? Aí às vezes as pessoas acham que isso é desumildade, mas às vezes não é não, mano. Que nem aqui, por exemplo. Eu não consigo responder todo mundo, todos vocês. E eu, sinceramente, eu não me preocupo mais de responder todo mundo. Porque chega uma hora que, tipo, não dá. Eu prefiro me preocupar em me divertir fazendo live. E aí que eu vou divertir vocês, né? Imagina você assistindo uma live que a pessoa, tipo... digamos assim, ela só tá, tipo... ela não tá jogando, não tá prestando atenção no jogo, sabe? Fica chato. Aí eu prefiro ficar tranquilão. Respondo os que eu vejo e leio. Mas eu não fico me obrigando a ler, tá ligado? Aí muitas pessoas acham que isso é desumildade. Para ficar bem famoso, aí depende. Você deveria começar a fazer outros conteúdos. A fazer outros conteúdos. O problema, Nicolai, é que... tipo assim... outros conteúdos a galera não assiste, velho. Entendeu? Então eu continuo no que tá forte, que é o R4. Eu já tentei fazer outros conteúdos, vídeos muito bons. Só que aí, eu teria que começar uma base muito forte dos conteúdos. Mas é o que eu vou tentar fazer também, né, mano? Eu vou tentar. Leia meu atual comentário. Ei, Azoi, como vai? Fala, Pang, Pen. Pen Gakido. E aí, como vai? Como vai se eu mandar superchat de voz?
Cara, qualquer superchat que você mandar, o bot vai ler. A mulher do Google vai ler. Valeu, mano. Valeu, Juninho. Tô ligado aí por 10 bits, sei lá. Acho que é 10 bits. Eu chuto. 14 bits. Isso aí, Master. Valeu, meu querido. Tamo junto. Faz vídeo da sua shotgun. Sabe? O bagulho só explodiu a cabeça com o barulhinho, tranquilo. Quando você tem, Yuri? Só pra curiosidade, mano. Por exemplo, eu acostumei meu público com positivo. Fica difícil mudar disso, postar jogo diferente. É, mano, porque você é conhecido por uma coisa, entendeu? Então se você mudar pra fazer outra coisa, a galera não vai... Só quem é muito fã mesmo que vai ver. Agora, por exemplo, vamos dar um exemplo. Você começa a fazer vídeos de outros jogos. Tipo, ou a galera que gosta daquele jogo vai assistir, ou a galera que gosta de mim vai assistir. Mas não é o meu caso. No meu caso, a galera assiste mais o conteúdo relacionado ao jogo, entendeu? 14 anos. Ah, entendi, Yuri. Você vai trazer Crash ainda? Vou, mano. Em breve eu trago Crash. Talvez hoje eu traga Crash depois da meia-noite. Depende. Bom, aqui não tem bala TMP, então eu não quero. Mas posso jogar no PC ou no console? Cara, dá pra jogar nos... É mais fácil jogar no console, com certeza. Console, você compra o console, compra o jogo, joga, coloca o CD dentro, joga. Agora PC é mais difícil. Se for começar a mudar o conteúdo, é bom mudar o... O re e depois começar a aderir outros jogos. É uma boa, mano. Valeu, well, mas sim, Kim. Completou 20, então, mano. Vamos apoiar os novos conteúdos. Valeu, mano. Muito obrigado aí. Bom. Agora vamos ter que gastar quantas balas TMP aqui, hein? Ih, rapaz, aqui o bagulho vai ser louco. Calma aí, calma aí, calma aí. Valeu, Eito, por um real. Tamo junto, mano. Seria bom, muito bom, lives dos outros reis, tipo Code Verônica. Pretendo, mano. Ah, porque eu pedi uma idade, só por curiosidade. Não, só... É porque pelos seus comentários eu tive a impressão que você era criança mesmo, entendeu, mano? Mas aí você confirmou. Mano, você tá com o trainer? Faz uns 5... Faz uns 5 segundos de lugares secretos aí. 5 segundos. Eu vou fazer um vídeo breve, Pen. Eu não vou abrir o trailer não, porque senão o jogo crasha, mano. Você viu o jogo crashando outra vez? Do nada. Aí eu perdo o progresso. Por que tururu, Yuri? Eu acho que fica tranquilo. Tranquilão, mano. É tu primeiro. Filha da mãe. Valeu, Miguel, por um real. Eu errei bala, velho. O negócio é fazer isso aqui, ó. Ficar de costa. Beleza. Afe, velho. Quando eu era pequeno, achava que o Del Lago era um baleia infectado. Eu também achava que era uma baleia, chamava ele de baleia. Eu, no começo do canal, chamava do lago de baleia ainda, cara. Pode ver lá os primeiros vídeos do canal. Aí a galera ficou mexendo o saco, falando, é uma salamandra, bababá, bibibi. Aí hoje eu sei a origem dela. Ah, tem que... Eu vou falar pra você, hein.
Shit. Quantas balas eu gastei? 100 balas, cara? Mano, será que tem como economizar mais? Nossa! Não vai dar, véi. Pera aí, quantas balas eu tô? Deixa eu ver esse mercador aqui. Ih, rapaz. Só que faltava, hein. Peraí, eu sempre erro essa casa. Acho que já era. Não, mas dá, mano. Tem que dar. Que isso. Senão eu vou ter que jogar Stonks ou Not Stonks, que eu tenho save antigo. Welcome. Vê esse mercador aqui. Capacidade. Fire Power já vai ajudar em alguma coisa. Temos a capacidade, temos como ganhar 150 balas do mercador. Eu também chamava o Garrador de Wolverine. Aí eu não chamava, não. Eu lembro que começou a chamar eles e Wolverine foi MF. Eu acho que pegou. Aí todo mundo... cagado demais? Cara, não tô cagado não, velho. Porque eu não compraria 150 balas... estando com 63 balas no pente, não. Mas ele joga só tem MP sem faca, ou... Eu nunca vi o Leonardo jogando só TMP. Não sei se joga sem faca. Nossa, velho. Não posso me permitir errar tiro, não, mano. Ou nas armaduras. Mas aqui não vai travar no verdugo, não, porque... não é obrigatório matar todo mundo, né? É que o verdugo, ele é um cara feito pra não ser morto, né, cara? Por isso que ele era aquela dificuldade. Ah, velho. Não, eu não vou me tirar, não. Esse Anzinho veio também na... veio também pra Twitch. Bem-vindo aí, mano. Fala, Tubarão Gamer. Liberou uma estratégia de vender e comprar TMP. Ah, é uma boa, hein? É uma boa, hein, cara. Se caso na última escolha, vamos ter que fazer isso. Ah, por isso que é bom pegar dinheiro, velho. Tá. É uma boa estratégia, cara. Eu não parei, tinha parado pra pensar nisso. Quase me pegou. Achei que ia pegar, na real. Feito que essa espada de lado é cagada. Mostra a placa de 100k de inscritos. Já mostro, mano. Ai, que saco!